da Tech na área para mais um vídeo incrível de Papo Tech aqui com esse belíssimo ônibus da Days Tour aí, um G6 1200, né? Um dos carros mais incríveis que eu tenho aqui no Euro Truck Simulator, que é o jogo e o mapa aí, esse mapa é incrível, o mapa é a... Estou aqui na cidade de Formosa, como a gente tinha chegado até a última viagem e eu vou hoje até a cidade de Uberlândia, né? Lembrando que nós estamos saindo do Iapoque indo até o Chuí, numa viagem épica aí e viajou hoje de 510 km, né? Numa viagem total aí de mais de 5 mil km. Essa aqui é a parte. Essa aqui é o vídeo de parte 4, se eu não me engano, mas vai estar listado direitinho aí. E, caras, viagem longa pra caramba. E olha esse interior do veículo, caras. Que interior lindo, exatamente igual ao interior do ônibus é, Marco Polo G6, né? Lembrando que o Marco Polo, a empresa fabrica, né? Empresa brasileira aí. E... Para mim, uma das melhores do mundo, né? Com a fabricação dos seus lindíssimos ônibus aí. E olha aí, galera. Com esse retrovisor que eu gosto pra caramba, nesses né? belos chifres aí, nós vamos pegar a estrada aí. Esse ônibus aqui tá com overclock no motor, ou seja, vai dar para andar pra caramba aí, vai dar pra sentar o pé aí nessas estradas aí brasileiras do incrível mapa EA criado aí pelo restanho, né? Um salve pro restanho aí que foi quem criou esse mapa. Do zero, um mapa extremamente realista, tá? para quem acompanha os vídeos aí, eu acho que já deu para perceber, né? Bom, galera, o Papo Tech de hoje tá muito, muito foda. Primeiramente, eu gostaria de agradecer todos os inscritos aí que têm comentado de forma muito positiva nos vídeos aí, com, esse, é, com esses tutoriais que eu tenho trago aí de desbloqueando a ONUI. E tem gente que reclama, ah, desde não tá funcionando o pé de setembro, e vem outras pessoas e passam. Dicas legais pra caramba, fazem testes e ajudam o canal. É isso aí, galera. Vocês contribuindo para o canal, todos nós ganhamos, né? É o que eu falei em outros vídeos. Ficar fazendo esse tipo de conteúdo que nós fazemos, isso é para hard user. Então, se você é inscrito aqui neste canal, no canal principal, tenha certeza que você é um usuário avançado aí. Você é um usuário um hard user e que desbloqueia o máximo do seu aparelho e tira o máximo de performance, né? Papo Tech de hoje. Eu gostaria de falar aí sobre o modo leve e processamento aprimorado. Será que vem oficialmente aí na OneUI 6? Galera, o que, que é a ideia, né? É, nós trouxemos isso de forma inédita, né? Ninguém nunca tinha falado isso em nenhum canal, né? Duas pessoas, aí, eu acredito que no mundo todo, acharam isso por coincidência, aí mexendo, fuçando na OneUI mesmo. Foi o Victor Souza, um inscrito aí do canal que tem colaborado bastante. E um outro usuário que tinha comentado também. E olha aí, galera, quase que a gente já bate aí no início do vídeo. Quase que eu já estrago o vídeo no início, né? Caminhoneiro fazendo barbeiragem aí na estrada. E olha também o que está que acontecendo aí, né? Mas vamos lá. Então, o modo leve, o processamento aprimorado para todos os aparelhos. Porque a Samsung, ela sempre colocou o modo pro, o processamento aprimorado, por exemplo, no S22 Ultra, com vários níveis, né com dois níveis de potência, no S21. E no Note 20, no Note 10, por exemplo, tem o um processamento aprimorado também, mas apenas em 1 um X, né? E o modo leve, ele só está restrito para S 23 e para Fold. Então, ou seja, a Samsung ela nunca colocou os dois, o melhor de dois mundos, né? O melhor de bateria e o melhor de desempenho nos seus aparelhos, né? E, então o tutorial nosso é inédito porque ele te possibilita ter o melhor de dois mundos. E a partir do momento que nós lançamos esse vídeo, embora não deu muito view, é uma pena isso. Porque era um vídeo que deveria chegar a uns 100 mil visualizações para mostrar para a Samsung. Olha, a gente descobriu isso aqui em Samsung. Mas existe um detalhe, galera: mesmo esse canal aqui sendo minúsculo e o canal principal também, né, que não cresce de jeito nenhum, sendo pequeno, a Samsung, uma coisa eu falo para vocês: ela repara nesse tipo de vídeo. Um exemplo foi o Z Fold 4, que ninguém, eu não vi vídeo nenhum nem na gringa, só no Brasil, né? que isso eu acho que aconteceu mais no Brasil. Eu não vi vídeo nenhum de nenhum usuário falando sobre o misterioso modo luz, né? Como foi erroneamente traduzido pela Samsung, porque era modo light. E eu fui o único canal, assim, pelo menos que eu tenho noção, né, que falou sobre isso. E foi eu falar que na atualização seguinte a Samsung foi lá e alterou. Para modo, leve, para modo leve, né? E vários e vários outros detalhes assim que eu não vou lembrar de cabeça agora, mas que eu tenho reparado que a gente toca no assunto. Um exemplo, o Laika, no patch de agosto de diante funcionava. A gente fez o vídeo, e não só eu, como outros canais também, nesse caso, é, e aí logo em seguida a Samsung bloqueou aquele método, o segundo método. Então isso, com isso a gente percebe que a Samsung ela fica vendo esses vídeos. E então seria interessante demais a Samsung realmente vê que o modo light e o modo o modo leve, né, no caso e o processamento aprimorado seria interessante demais ambos os recursos estarem disponíveis para todo o usuário e aí basta ela criar um recurso ali de se você ativa um e desativa o outro. Vamos supor, você tá com o modo leve ativado e você ativa o processamento aprimorado, um desativa o outro ou colocar tudo no mesmo na mesma opção, quando você vai lá e processamento aprimorado, aí você ativaria o modo web, processamento aprimorado, você escolheria o processamento aprimorado com mais desempenho. Seria interessante porque são funções, caras, que funcionam muito. E aqui eu vou passar para vocês aqui também alguns detalhes disso para a gente trocar ideia para vocês aprenderem mais. Por isso que é legal o Papo Tech, é um tipo de vídeo que eu gosto de fazer porque eu me distraio, eu gosto demais de jogar o truque. Então posso jogar o truque. Posso conversar com você sobre isso e passar dicas legais. Então, quem vê os vídeos de Papo Tech aí, cara, pode ter certeza que pega muitas dicas em primeira mão, até antes da gente fazer vídeo. Então eu uso o Papo Tech como um laboratório de tecnologia e, para não ficar aquela coisa maçante, essa visão panorâmica lindíssima. É viagem de hoje, eu acho que ela não deve durar muito aí, talvez 30 minutos por aí, porque não vai ser uma viagem muito longa, não. A gente está com poucos KMs aí, esse ônibus anda bem. É, perguntas que o pessoal tem me feito aí. É, antes disso, né, antes de falar das perguntas, é, então, é, modo leve processamento aprimorado de forma oficial ainda não está confirmado, tá? Mas depois do vídeo que nós fizemos, depois de jogar isso para o público, mostrar para a Samsung, é, pode ser que a Samsung repense essa ideia, tá? Então isso não é uma coisa oficial e vamos ver como que a Samsung vai se portar depois disso e eu espero de coração que a Samsung possa realmente. Traz este modo oficial. Eu acredito que, se o vídeo batesse realmente muitas views, cara desse umas 100 mil visualizações e mostrasse ali para Samsung, inclusive eu vou fazer diversos vídeos sobre isso, justamente para tentar alfinetar a Samsung e mostrar para ela que isso é uma coisa que a gente quer e de repente ela traz o oficial, né? Seria muito mais vantajoso para todos os usuários. Então vamos torcer para isso, se não é oficial, tá bom? É, outra outras coisas que as pessoas ficam me perguntando é sobre modo leve e velocidade de processamento é você deixar no modo leve por exemplo é, e jogos se afetaria né o modo leve afeta o desempenho para jogos bom galera não quando o modo leve ou processamento aprimorado em 2 x eles não afetam jogos isso está próprio, no próprio a, na própria função a tá falando eu ali um carrão aí galera aí não, não aguenta andar igual meu ônibus aqui né é lamentável então, é, o processamento aprimorado em modo leve às não afeta os jogos, tá? Vai afetar jogos, por exemplo. Ah, eu vou gravar a tela do meu smartphone enquanto eu estou jogando. Dependendo, se estiver no modo leve, ele pode prejudicar um pouquinho as funções de gravação de tela, deixar um pouco mais é, restrita. Então, no caso, ah, eu vou gravar a tela do meu smartphone, deixa no modo otimizado normal ou se você for uma gravação rápida for uma coisa que você for fazer muitos detalhes muito desenho na tela com a caneta ou alguma coisa do tipo aí deixa no processamento aprimorado mas lembre que o processamento aprimorado no desempenho máximo enquanto você está jogando e gravando a tela ele pode por exemplo aquecer mais o seu telefone então para a jogatina eu diria que é interessante você deixar. se você for gravar a tela você deixa no otimizado se você não for gravar a tela, aí pode deixar o um modo leve também que não vai afetar jogos, tá bom? Agora tem uma dica que vai sair vídeo aí no canal e que eu achei assim foda. Vamos lá, eu, eu faço vários testes, galera, para ver aí, o desempenho, testes controlados. Olha só, eu testei o velocidade de processamento. Vocês viram que a gente liberou dois, duas velocidades de processamento, né? Uma que já tinha, por exemplo, no Note 20 e outra, e a nova que é aquela que libera até o desempenho máximo. E eu fui fazer um teste no S23 Ultra e coloquei o mesmo vídeo para renderizar várias vezes. No modo otimizado, modo processamento aprimorado 1x, e modo processamento aprimorado 2x, enfim. E aí eu percebi que a diferença não estava muito legal ali. Estava uma diferença, às vezes demorava até mais com o processamento aprimorado. foi não é possível. Então, galera, eu decidi testar o processamento aprimorado 2x, tá? Que é aquele mais rápido, e ativei também o processamento aprimorado, porque liberou os dois. E caras, deu uma diferença. Isso no vídeo que eu fiz, que era um vídeo curto, só para ver, de mais ou menos 2 a 3 minutos. tá Depois eu vou fazer esse mesmo teste controlado, tentar fazer um vídeo assim, de teste controlado para a gente acompanhar certinho. Mas assim, no teste inicial, eu falei: caramba! Então quer dizer, se você ativar os dois, aí você tem mais desempenho, realmente, ele libera um desempenho mais bruto para o aparelho. Se você ativar o modo processamento aprimorado em 2x para o uso normal do dia a dia, beleza, você percebe na hora que o desempenho está legal. Sério, eu percebi na hora ali para algumas atividades, algumas edições de vídeo que eu faço, principalmente com Fold, e o Fold dá umas engasgadas, fica meio lento ali, dependendo da situação, quando você tá usando muita camada ali do vídeo. Agora, quando você ativa o processamento aprimorado 2x, você percebe na hora ali a fluidez do sistema legal pra caramba. E quando você ativa os dois modos, para renderização de vídeo que é onde você tem ali um ou você precisa do máximo do desempenho do, do aparelho quanto da memória RAM, aí você percebe que o processamento aprimorado em 2x mais o processamento aprimorado padrão, os dois ativados ele realmente dá um gás extra para o aparelho. Eu fiquei de cara, foi não é possível, velho. Eu repeti o teste, foi exatamente isso. Eu percebi um desempenho melhor. Então fica a dica para vocês aí que vale a pena se assim, manter os dois processamento aprimorado ali quando você quiser. Vamos colocar entre aspas fazer um overclock no seu telefone, tá? Sabe usar o máximo desempenho do seu telefone. Então funciona bem demais. E o modo leve para economia de bateria é surreal, né, cara? É, fala sério. Samsung mandou bem demais esse modo leve, e nem o Galaxy Max 7 conseguiu trazer isso, né? Eu tinha trago essa opção numa versão lá da, do Alpha, né? Mas não deu muito certo. Alguns inscritos até relataram que estava travando o telefone, e agora todos nós temos a opção de usar o um modo leve em todos os smartphones da Samsung. Isso aí, para mim, foi genial, né? Eu estou usando o modo leve, por exemplo, no de meu dia a dia, aí, cara, fica fantástico. Você tem realmente um bom desempenho do aparelho e uma boa economia de energia. Para quem tem Note 10 Plus, isso aí foi muito, muito bem-vindo, né? Imagina, meu Tab S6, caras, é, melhorou a bateria dele. É isso que eu falo. A bateria vai se degradando com o uso. O aparelho vai ficando mais velho, só que você libera o um modo leve para ele, cara, você ganha uma vida extra para a bateria. Mesmo a bateria tendo se degradado um pouquinho, aqui, vamos supor que a bateria do meu Tab s 6 esteja em 80%. Vamos só dar um exemplo, não sei. Cara, com o modo leve, ela tem, ela ganha uma eficiência energética melhor. Então fica essa super dica para vocês aí. Quem não fez ainda, cara, vê a possibilidade de de repente ativar esses recursos. Eu vou parar no pós de gasolina aí, galera, para abastecer um pouquinho o ônibus. Que eu tinha esquecido de abastecer antes, tá? Isso acontece aqui nos vídeos de gameplay, é bom que fica uma situação mais real, né? Eu rodo muito com esses ônibus e uma viagem dessa não dá para ficar sem, sem combustível, não. É, agora eu gostaria de falar sobre a memória Ram Plus, tá? Estou usando aqui, já vou passar um feedback para vocês aqui agora. É, feedback aí da memória Ram Plus de 4 GB no S23 Ultra. Lembrando que a memória RAM Plus ela tem aí uma situação interessante. 8 GB de RAM Plus não é recomendado você usar em aparelho nenhum, porque acontece a falta de otimização. O Victor Souza até passou para gente lá, um inscrito aí que não conhece, acompanha os outros vídeos que você vai saber um pouco sobre ele. E tem um Insta dele lá no vídeo principal lá, que eu mostrei como liberar os recursos secretos, bateria mais desempenho. Então vamos lá. Nós temos ali 8 GB de Ram Plus que a gente pode habilitar no S23, S22, Fold, enfim. Esses 8 GB, quando você habilita, é péssimo, porque eu já tive muito engasgo, tanto no Fold quanto no S23 Ultra, Fold 4, por conta disso. Do nada, aplicativos como CapCut, como WhatsApp, como o Instagram, que são aplicativos mais pesados ali, de muita interação, do nada eles começaram. A usar a memória RAM Plus e aí o aparelho trava porque a memória RAM Plus é muito lenta. Ela não é para aplicativos pesados, então a falta de, existe uma falta de otimização em 6 e 8 ou mais, né? dá para liberar mais também. Depois eu vou fazer vídeo sobre isso. RAM Plus, agora existe otimização, né? isso com base em testes nossos, tá? com base não em teste meu. O Victor também me passou isso e eu estou usando no meu dia a dia, tá? E como o hard usa, eu posso falar para vocês, existe realmente uma otimização em 4GB, tá? não usei dois ainda, estou usando os 4GB de RAM Plus, e, mas dois também, o Victor me falou que tem uma otimização também, eu achei muito bacana. E vamos lá, o que, que é essa otimização, galera? Vou falar com base no que eu percebo. tá? É, é usar vários apps e esses apps pesados não utilizam a RAM Plus. E olha só que extraordinário, a RAM Plus ela fica para apps de sistema ou apps mais básicos, que vão utilizar a RAM Plus para abrir aplicativos para ficar uma coisa mais rápido. E aí, olha a grande sacada: a RAM física ela acaba sendo sobrando mais para a gente usar em aplicativos mais pesados. Então, finalmente é, entendemos e descobrimos como a RAM Plus pode ser realmente top para o seu aparelho. Olha que foda, caras. Eu fui um dos caras que mais criticou a Ram Plus. Mostrei teste para vocês o quanto a Ram Plus travava, é, era ruim para os aparelhos. E agora nós percebemos que a Ram Plus ela precisa de uma otimização. Pode ser que a Samsung até otimize 8 GB de Ram Plus ou mais no futuro. Por enquanto, a otimização que existe na Ram Plus é entre 2 e 4 GB. E aí essa otimização é o que? É a Ram Plus, é, aplicativos de sistema ou aplicativos mais leves usarem a Ram Plus. Enquanto aplicativos pesados não vão usar a RAM Plus e aí vão usar só a RAM física. Dessa maneira o aparelho não trava e aqueles micro que talvez você possa perceber em alguma situação no aparelho, eles simplesmente desaparecem também com o auxílio daquela ideia de usar as três escalas de transição, a primeira em 1x um e as duas outras de baixo em 0,5. Aí você tem realmente a melhor otimização da One UI para fluidez e desempenho no dia a dia. Cara, muito legal isso, porque a RAM Plus ela acaba se tornando útil, né? Igual estou usando 4 GB de RAM Plus aí no S23 Ultra e não percebi bug nenhum, não percebi engasgo, nada, absolutamente nada, cara. O sistema tá fluindo muito bem e, e não existe aquela ideia do, dos aplicativos pesados de repente usarem a RAM Plus. Não acontece. Agora, se você usar 8 GB de RAM Plus, aí isso acontece. Aí você vai perceber numa multitarefa, em alguma situação, de repente algum app pesado usando a RAM Plus. Como você sabe que está usando a RAM Plus? porque você vai perceber que o, app, o aplicativo, está engasgando. Eu tomei um susto quando eu estava editando um vídeo no Z Fold 4 e de repente o CapCut começou a travar todo, começou a engasgar, que não ia. Eu dava os comandos e ele não ia, começou a engasgar todo. Isso foi quando eu peguei o Fold 5, o Fold 4, perdão. Esse novo que eu estou usando agora com 512 GB. E eu falei, caramba, será que o aparelho está com problema? E aí eu fui começar a forçar, aí eu descobri, cara, que eu tinha feito backup, aquela coisa toda, e, e não tinha reparado nisso. Comecei a usar e não tinha reparado. A Ram Plus estava lá marcada em 8 GB. E aí eu fui lá, desativei, reiniciei, né, deixei em zero na época, e aí não tive mais problema. E agora, recentemente, testando já quase uma semana aí a Ram Plus 4 GB, acho que deu uma semana já. E eu acho que, não sei, é, deu uma semana já. E usando a Ram Plus 4GB no S23, que também já tinha travado de maneira parecida, agora não está travando mais. O S23, se eu não me engano, ele tinha travado é, além do preview também, que eu tinha nos engasgos no preview de edição de vídeo. Ele tinha travado também no, no Opera. Não, no Opera, não, no Google Chrome. Eu estava usando várias é, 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 abas né, do Google Chrome e de repente ele começou a engasgar e virou aquela bagunça. E eu falei, caramba, velho, também os 8GB de Ram Plus ali. Então, Fica essa super dica para vocês. Ativem 4 ou 2 GB de RAM Plus no seu aparelho. Façam o teste, depois vocês me falam. Cara, o Victor que tinha falado que para aparelhos flagship seria interessante ativar dois Eu tive 4 e eu tenho tido um bom resultado no S23. Aí fica a seu critério aí. Quantos GB de RAM Plus você, decide, você quer ativar, ativa e depois fala comigo. Só não ativa 6 e 8, tá? E também não coloque mais RAM Plus por enquanto. Quem sabe na próxima atualização aí da One UI a gente tenha... É, opção de colocar mais RAM Plus aí e de repente funcionar legal, tá é, eu gostaria de falar pra vocês aqui também, da One UI 6, olha aí galera, a gente tinha trago aí um vídeo sobre é, usar 120Hz com é, grava gravação de tela tá aqui no canal Days quem não viu, confere aí e vários usuários tinham reclamado era uma reclamação recorrente, que você tem um aparelho com 120Hz, quando você ia gravar a tela ele caia para 60 lamentável né Samsung Aí você não conseguia gravar, e a Samsung, segundo informações lá do Mobile, a Samsung vai liberar na One UI 6, isso eu acho fantástico, tá? Vai liberar a gravação de tela com 120 Hz. A princípio, pelo que eu vi na matéria, não vai ser 120 Hz, você não vai escolher, olha, eu quero gravar esse vídeo de 120 ou eu quero gravar esse vídeo de 60. Todos os vídeos vão ser simplesmente em é, automático, tá? O sistema parece que vai escolher. Aí nós não sabemos ainda como que vai ser ao certo, mas nas versões betas aí que o pessoal está testando, da One UI é, 6 beta, você vai poder gravar em 120 Hz é, sem, sem problema nenhum. Mas eu acho isso legal, caras, porque mesmo que talvez em alguma situação grave em 60, ele não imitar a tela a 60 Hz, ele deixar a tela a 120, e poder gravar em 120 também, acho legal pra caramba, você ter uma gameplay ali muito legal. Igual, por exemplo... Eu estou gravando é, essa tela é, pelo PC e a tela eu estou jogando esse jogo aqui em 144 Hz, mas a gravação aí que eu passo para vocês, infelizmente, ela acaba sendo apenas em 60. Então, é muito legal isso da Samsung aí, cara. É uma baita inovação aí para quem é hard user, para quem joga, para quem é gamer. Então, legal demais esse recurso na One UI 6. Outra coisa também que a One UI 6 vai trazer de legal também é o Good Look na versão 6.0. Cara, muito legal a versão 6.0 do Good Look, que não vai trazer tantos recursos novos, vão ter uma coisinha ou outra nova ali que eu vou falar depois quando for lançado, porque ainda é especulação, mas a, o, a grande vantagem da Samsung é que ela vai otimizar etapas para que fique mais fácil você executar as tarefas, ou seja, o Good Look vai deixar de ser complexo igual é... De você ter que fazer entrar num monte de configuração para liberar as, as configurações que você quer. E o good, a Samsung vai é, trabalhar muito no good look para deixar mais simples mais fácil de você usar para você ter é, você aplicar as funções aí de uma forma mais clean e vai corrigir diversos bugs também que ainda existem vários bugs então a Samsung está querendo deixar uma coisa mais otimizada. Essas otimizações eu acho muito bem vindas né ao invés de focar tanto e trazer novos recursos, que é legal, inclusive vai ter um novo recurso e que talvez não venha diretamente na, no Good Look 6.0, mas talvez venha numa próxima atualização depois, mas, é, e a Samsung não revelou isso ainda, tá, no seu mobile eu falava até um pouquinho sobre isso, mas não revelou o que, que é ainda, mas eu acho legal da, da parte da Samsung trabalhar em otimização, cara. a otimização é igual a RAM Plus que a gente falou, a otimização ela é tudo para o sistema, quanto melhor otimização você tem, mais você tem um recurso legal, Igual o modus, por exemplo. Enquanto era Bixby Routines, eu achava legal pra caramba. Depois que se tornou o modus, a Samsung New Modo Foco, ou New Tudo praticamente, eu achei que faltou muita otimização. A gente tem muitos recursos da Bixby que são completamente inúteis, eles não funcionam. Você faz lá o recurso, que parece ser interessante é quando você vai ver na prática a bela porcaria. Eu tenho falado isso no canal aqui desde atualizações passadas aí, né? já tem um bom tempo, que vários recursos. Da, do modus, por exemplo, eles não são bons, eles não funcionam, em teoria é legal pra caramba quando você faz o teste ali. aí quando você vai usar no dia a dia são verdadeiras porcarias, em, embora outros recursos que veio, vieram lá da, da Bixby Routine são legais pra caramba, tá? Inclusive a gente vai trazer um vídeo de bateria depois, focado não na melhor, vai ter um vídeo também de autonomia de bateria, vai ter mais um, né? Sempre a gente consegue, uma... e esse outro vídeo, por exemplo, eu tenho conseguido uma autonomia muito boa no S23 Ultra, principalmente usando a proteger a bateria 85% e no no, no S22 também. Tô testando justamente para ver, como eu falei lá no outro vídeo, quem acompanhou lá no canal principal, que de repente é interessante você com o um aparelho mais antigo usar o proteger a bateria 85% e focar nessas dicas para que você ganhe um, como se estivesse usando até, carregando até 100%. Cara, as dicas aí, foda, viu? Agora Falando sobre a Bixby, né? Vamos, dizer, o a Bixby, não. Eu tava falando sobre o Good Lock. O Good Lock, vamos ver aí como que ele fica. Tomara que essa Samsung otimiza bem aí. Fica legal pra caramba, né? Essas otimizações aí são sempre bem-vindas. S22 Ultra começou a fritar, galera. Esse calor também que tem feito aí no, no Brasil, afora aí, né? Tá quente pra caramba. E o S22 Ultra, olha só. Eu, eu tive que... É, pegar, um, pegar o carro, né, pra gente fazer uma... para sair mesmo, mas era, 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 era trajeto curto, eu não lembrava o endereço do, do técnico lá que, que, que ficou de montar meu PC, eu tinha pegado lá em casa o, o gabinete comigo e tive que ir lá na casa dele. Não lembrava o endereço, ele me passou, né, e era até no bairro vizinho, era perto assim, mas não lembrava, foi vou jogar no, no Google aqui. Usei o S22 como GPS. Caras, do nada, tudo bem que estava muito quente, mas eu não deixei o aparelho exposto ao sol diretamente assim no painel. E o S22 fritou de um jeito. E foi uma viagem de curta de 10 minutos. Mas o S22 Ultra fritou de um jeito. E usei o Google Maps ainda para não falar que eu estava usando o Waze, alguma coisa pesada. E o aparelho fritou de um jeito que eu fiquei assustado. Ele, cara, ele custou esfriar. Isso no patch de setembro. Então, isso mostra pra gente, cara, que essa temperatura aí pode afetar o S22 e que de repente isso nunca tinha acontecido. Vocês nunca viram eu fazer relato aqui, né, sobre o S22 Ultra do canal esquentando. Isso mostra pra gente, caras, que realmente o, o clima né, externo consegue afetar bem o aparelho, mas que o 8G no ano aí, realmente no pet de setembro, é, pode ter gente aí com problema de superaquecimento, tá? Olha só, galera, que situação, hein? Porque eu tenho usado o S23, o Fold 4, normal, cara, nesse calorão aí, inclusive, às vezes eu ando ali e o S23 tá no bolso, cara, e tá pegando sol. Então. Esquenta, mas normal agora esquentar como o S22 Ultra esquentou. Eu fiquei assustado porque a, a viagem inteira ele foi fritando, ele foi fritando mesmo. Cara, ficou bizarro. Tanto que depois que eu voltei para casa, caras, ele Ele simplesmente já tinha chegado em casa, já tava colocando ligando o PC, aquela coisa toda. De repente, ele falou assim que a gente, você chegou ao seu destino. Então ele bugou até o GPS, cara. A parada foi, foi cabulosa, tá? E não teve, ah, eu coloquei, eu mexi demais o aparelho, não é. Tem vários inscritos aí que estão reclamando do superaquecimento no S22, né? Até então não tive aquecimento, né? Mas nesse patch de setembro e principalmente nesse, nesse clima que está realmente muito quente, Aí realmente aconteceu isso. Uma pena, né? É um ponto de observação ali, a gente poder ficar atento, né? Complicado, né, caras? É, é o que eu falei em outros vídeos, né? É, é, processadores que a Samsung fabricam, cara, vinham com esse problema de superaquecimento. O ideal sempre é o, o melhor processador é um processador da Qualcomm, fabricado pela TSMC. Aí você realmente tem o melhor do melhor. Por isso que vem aquela ideia. Vai pegar um S22 Ultra? Cara, é um baita de um aparelho. Mas se você puder pegar um S23 pagando um preço é, de mil reais só a mais, vai de S23, você já pega o, o top do top do top mesmo, saca? Agora, de resto, caras, é tô com observação, observando o aparelho aí para ver. De resto, assim, no dia a dia, no normal, beleza. Esse é foi só aí nessa situação. Bom, galera, chegamos aqui à rodoviária, né? A rodoviária aí de. Como é que é o nome da cidade mesmo? Nem tô lembrado mais. É Uberlândia. Chegamos em Uberlândia aí, galera. Espero que vocês tenham gostado da viagem. E lembrando que a próxima viagem eu vou sair daqui de Uberlândia mesmo. Outro ônibus, só troco ônibus. E vou continuar essa viagem aí cortando o Brasil, do Época ao Chuí, né? Acho legal fazer esses arcos assim, né? E tá aí o belo ônibus. Acho que a viagem de hoje foi tranquila, né? E aí, olha, vamos continuar. Até chegar no Chuí. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixe seu like, seu comentário e até o próximo.